que há? Tão querendo me tirar. Não assumo essa culpa, nem embaixo de pancada de chuva, de canivete. E não te mete a besta, tipo burro, pra você pode ser aquela figura infernal que espalha o mal. Que tal viver a vida inteira subindo num pau de sebo, buscando sossego, escorrega, cai, e pra completar a rima, levanta, sacode a poeira, dá volta por cima. Sempre chegam muito perto do buraco e dão um salto maior que a perna. E quando sentem o perigo já era, acabam na horizontal, sete palmos abaixo do chão. Lá se foi mais um irmão, que poderia ser um doutor, uma celebridade nacional, um Taíde de um Mano Brown. Esses dois últimos, procurados por tráficos de influências e informações, usam alto nível de verdade em suas transmissões. Verdades estas, ignoradas pelo povo que tem dinheiro e nunca teve nem aí, o povo pobre brasileiro, que revida os ataques, não quer mais viver no chiqueiro. Aguaceiro, lamaçal, destruição total, condição de animal, gado de preferência, que aumenta a audiência da televisão. Me dá o controle, vou apertar o botão. A imagem que você vê não é nada. A imagem que você vê te arregaça. A imagem que você vê não é nada. A imagem que você vê te arregaça. Todo dia, milhares de emissoras mostram o melhor em termos de ação e aventura. Civis desesperados, polícia na captura. Taíde adverte, absorver todas as informações dadas pela TV é prejudicial à cabeça, principalmente aquelas que não te ajudam em nada. Às vezes estou em frente à tela e digo, ora bolas, dizem pra eu não beber, não fumar, mesmo assim me vendem a droga. Eu não sou racista, mas sou radical, acompanho meu raciocínio, minha opinião e tal. Na TV, parece que só o branco é que escova os dentes, compra carro, é professor, tem profissão. O negro só aparece como empregado, vendendo bebida ou pagando prestação. Quando vê um gato pingado, acha que tá muito bom. Religião, agora é sinônimo de dinheiro, tem grande aceitação no território brasileiro. O dízimo deixa o pastor mais rico com uma grana que era sua. Os que se dizem pais de santo jogam búzios, leem cartas no meio da rua. É palhaçada pura, tudo isto tenho visto, é muito esquisito. É o anticristo em tela e transistor, totalmente o oposto daquele homem enrolado num pano, de braços abertos, com um prego fincado na palma da mão. Deus não quer seu dinheiro, ele quer sua fé, seu coração. Tô muito injuriado, é melhor passar pro refrão. A imagem que você vê não é nada. A imagem que você vê te arregaça. A imagem que você vê não é nada. A imagem que você vê te arregaça. A exploração já rola há algum tempo, e o sofrimento alheio é jogado ao vento, ou melhor, no ar, como atração principal. Vence o programa que mostrar mais desgraça e tal, e segue o ritual. Uma pá de Mauricinho, Patricinha numa academia, malhação total, eu mudei o canal. O deputado foi fisgado, e pra dar um de coitado, chorou feito criança em frente à tela. Safado, ladrão de pai de família, trabalhador, tinha que ter saído da CPI, ido direto pra uma cela, limpar cocô de corredor em corredor. O povo é assim, assiste a TV só com a metade da mente ligada. Com certeza outra metade tá alienada, não tem opinião formada sobre nada, aceita qualquer besteira que lhe é passada. Com despertar da nova era, tô pronto pra guerra. Meu arsenal é verbal e vim pra iluminar as trevas. Matéria-prima lapidada, conceito eficaz, mente criadora, estilo sagaz. Vivendo num mundo em constante desenvolvimento, não seja escravo televisivo, fique atento a novos conhecimentos. No Brasil do futuro, a era da informação, TV a cabo, internet, globalização. É claro que isso não está na mão da maioria, pois vejo lado a lado miséria e tecnologia. Grandes centros urbanos, todos modernizados, periferia, favela, sem saneamento básico. Pense nisso, o que eu falo é real, não é boato. Aqui é Taíde Online, relatando os fatos. A imagem que você vê